leggiadro riso, in pianto, in riso e menzognero. La donna immobile, qual più malvento, muta l'accento e di pensiero. Ogni pensiero di pensier. È sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida mal cauto il core. Ormai non sentesi felici a pieno, qui su quel seno non libro amore. La donna è morta. Começando com esse trecho de ópera maravilhoso do Adonai Immobile. Giovanna, boa noite. Giovanna, Armando Valsani. Jorge Duri, Armando Valsani. Meus amores aí de casa, boa noite para você que tá chegando na Bela Itália, que já conhece o nosso programa. Boa noite para você que não conhece, que tá zapeando na TV, caiu aqui, achou esses três lindos, falou... Vou assistir. Três lindões. Giovanna e Jorge, boa noite a todos vocês. Hoje na nossa bela Itália, muita música linda, muita música italiana, internacional. E olha quem é que tá aqui no nosso pianoforte mais uma vez. De novo. Terceira vez. Olha o nosso João Luiz. Tem cartão Fidelidade à Bela Itália já. Vai passar o mês com a gente. Quem manda fazer sucesso, aí a gente traz sempre aí, tá vendo? Nossa, e umas meninas aí, ó, tudo me ligaram lá, passaram pro nosso Instagram. Lá no Instagram, é verdade. Quem é esse João Luiz? Falei, solteirão. Solteiro. Solteirão, é? Solteiro, João? Solteiro. Olha que loucura, essa bela Itália dá casamento pra um monte de gente, viu? Quem mais vem? Quem mais vem hoje? Quem vem essa noite? Giovanna, quem é que vem essa noite? Ele que é um gato que canta bem pra caramba. O pai dele já esteve aqui há duas semanas atrás, fez um super sucesso e a gente tinha que trazer o filho, né? Porque afinal, o filho de peixe, peixinho é... Ele é demais. Michele Gravina Júnior estará aqui com a gente. Se você ainda não conhece o Michele, você precisa ficar com a gente até o último minuto pra você ver que voz vai ficar. Toca, maravilhoso. Canta. É incrível esse menino. Acho que é o maior cantor italiano brasileiro. É maravilhoso. Melhor. Demais. Não perde por esperar. Fica aí, não muda de canal que você vai adorar o Michele. Tem mais coisa ainda no nosso programa, tem muito mais, vai ter Túnel do Tempo com o maior tenor dramático da história. Quem foi, Durian? Mário Del Mônaco. Mário Del Mônaco, lindo, o grande tenor. Bom, vamos cantar agora, né? Isso aí tudo vem no segundo bloco, no terceiro bloco, mas na hora da gente agora cantar. Essa música tem feito muito sucesso. Durian trouxe aqui essa música como um solo, né, Durian? Uma vez cantando com o filho dele, lindo. Com o Bruno. Brunão veio aqui cantar com o Durian. E hoje a gente cantou muito isso perto do Natal, né? Nos nossos shows, nas nossas cantatas de Natal. E hoje trazendo com a Bela e os tenores aqui pra vocês essa canção linda, falando de Deus, de força, de fé, noites traiçoeiras. Vamos lá. Deus está aqui neste momento, sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e seus problemas, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para livrar.
seus tormentos. E ainda se vier noite traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noite traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Seja qual for o teu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria, pois Deus é amor e não te deixará sofrer. Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. Ele é o autor da fé, do princípio ao fim, em todos os seus tormentos. Jesus agora. E ainda se vier noite traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Sorrindo. Deus te quer sorrindo. Que lindo. E o mundo pode até fazer você chorar, né? Mas Giovana, Deus quer a gente sorrindo sempre. E o mais bacana da Bela Itália é que a gente sempre ouve o mesmo testemunho das pessoas que assistem. O seu programa traz alegria para minha casa, para minha família. É isso que a gente quer. A Bela Itália quer te fazer sorrir todos os sábados. Sempre, sempre. A gente quer você feliz, cantando, curtindo, celebrando a vida, sorrindo com a gente e com Jesus, né? Isso aí, Giovana, Durian. Durian, como é que a gente faz, então? Se a Bela Itália traz tanta alegria, tanta emoção, como a pessoa pode fazer para levar a Bela Itália lá pertinho da casa dela, na cidade dela? Tem que ligar pro Arthur. Fala com o Arthur. Liga pro Arthur, ele é legal. O rei Arthur. Como faz então, Durian? De rei agora. Pegou a espada já. Pegou. Tá com a espada na mão. Liga pro Arthur. Nós somos aí na sua casa, na sua cidade. Opa, eu vou. No seu clube. Vou também. Mas aonde, Giovana? Ah,
eu vou no casamento. Casamento. Eu vou na festa, na bodas. Na fazenda. Na fazenda, na chuva, no show. Como é que é? Na casinha de sapê. É. A gente vai. Nós estaremos aí. Show mais lindo italiano que tem, não é? Com todas essas canções. Verdade. Não existe as melhor. As vozes do Jorge, da Giovanna, do Armandinho. A gente tem um pocket show, né? Que é uma coisa mais enxuta, com menos pessoas, se você não quiser, né? Muita gente na e sua caravana. Casa. E a caravana também, que a gente pode... Isso, a caravana! A gente tem também o show com banda maior. A Sim. gente tem pra todos Orquestra. Os gostos, não é verdade? Verdade. Então, muito é bem. Só falar com o Arthur. Liga pro Arthur. Arthur, a gente vai. Nós vamos. Vai, nós vamos, com toda certeza. Vai, eu vou. Né, meninas? Eu vou. Vamos lá. Se tiver uma pizza, uma macarronada, aí melhor que a gente ainda. Vai mesmo. Isso aí. Né, Giovanna? Melhor Isso ainda. Aí. Pessoal, agora a gente vai chamar ele. O rei, o Arthur é o rei das vendas, certo? É. Vem, o rei e do o rei shows. Da voz. Agora vamos chamar agora o rei da voz. O rei da voz, que vai cantar pra gente. Você vai cantar, Armandinho? Nossa, Giovanna, eu vou trazer, Jorge, uma grande área de ópera. A ópera? Ai, é ópera. Aquela? Elisir d'Amore. Elisir d'Amore. Aquela que ele chora? O Padre Juarez ama. O Padre Juarez, ele ama essa música. Essa tem que ser especial, Padre Juarez. O Elixir do Amor, ele cantava, enganaram ele, dizendo assim pro Nemorino, né, o personagem, dizendo, olha, você é apaixonado por essa moça, ela nem dá bola pra você, mas então você tome esse elixir aqui, que ela vai gostar de você. Não deu certo? Não deu certo, Giovanna. Tadinho, que tadinho. Triste. E ele cantou Una furtiva lágrima, uma lágrima escorrida, uma lágrima... Ele tá triste porque ele... Giovanna, não deu certo. Você vamos vai ouvir, escutar vamos agora... Ouvir. O melhor, a melhor Una furtiva lágrima, a melhor interpretação. Pavarotti, todos aqueles tenores... Todos aqueles tenores. Avarou. Vai escutar agora Armando Valsani. Vem pra cá. Valsani, vem comigo, vem, vocês. Vem. Olha isso. Spirit, cielo, si può
Si può morir.